Bom dia, seu Antônio. Bom dia. Bom. Ô, seu Antônio, eu achei que o seu negócio era mais pequenininho. Ah, mas é pequeno, aqui trabalha só eu com a mulher, praticamente. A sua mulher trabalha com o senhor? Ela me ajuda. Ah, é? Me ajuda. Ela pega as ferramentas também? Ela é minha parceira, né? Opa, então nós vamos ter que entrevistar ela também, né? Porque antes ela mexia com carvão, depois eu fui mexendo com essas coisas meio por brincadeira. E aí, hoje, graças a Deus, tá vendendo bem peças. Não é coisa de fazer por produção grande, né? Porque é tudo manual, então produz pouco, né? Mas é o suficiente para nós sobreviver, né? Certo. Isso aqui não é para ficar rico, é para nós ganhar o nosso pão, né? Mas então vocês estão vivendo só disso aí agora? Eu sobrevivo disso aqui. Pago meus aluguel, pago minhas contas com isso daqui. Então, o senhor estava falando que onde o senhor mexia com carvão. Onde o senhor nasceu, seu Antônio? Eu nasci no Vale da Reda, ali Ribeirão Branco, um bairro chamado Varginha. Lá era roça? Roça mesmo. Lá era isso. Então, como que é o seu nome inteiro? Antônio Rodrigues de Oliveira. Antônio Rodrigues de Oliveira. Seu Antônio, o senhor nasceu que data? Eu sou de 9 de outubro de 65. 65. Então, seu Antônio, o senhor falou que nasceu na roça. O que seus pais faziam lá? Lá na mexia só com lavoura mesmo, né? Feijão, milho, cebola, alho. Pra vender, né? Pra vender. Plantava um pouco pra comer e um pouco pra vender, certo? Vocês vendiam pra quem? Lá vendia assim. O pai plantava pouco, né? Então. Os compradores passavam lá pra comprar? Passava, né? Lá. Ele plantava pouco, né? Então era uma. Era dava pra viver, certo? Bem. Certo. Porque tinha um porco bom no chiqueiro, tinha uma galinha boa, tinha uma horta boa, né? Então o cara da roça hoje ele precisa de pouco dinheiro, né? Ele ia pra cidade cada 6 meses, né? Cada 6 meses? É, o senhor tá entendendo? Então uma coisa, a vida é muito boa, né? Só saber levar ela, né? Hoje na cidade é aquela loucura, né? Pega dinheiro toda hora e toda hora sem dinheiro, né? É um entra e sai de dinheiro, né? E na roça não, né? Vocês não via quase dinheiro? Eu não via dinheiro, mas também não passava necessidade de nada, né? Se eu falar que não é passar necessidade. A mãe fazia a nossa roupa. A mãe fazia a roupa? Fazia a nossa roupa e o pai comprava açúcar e sal bastante, né? Que dava para aguentar 6 meses. O feijão, o arroz, né? Plantava suficiente que dava para não ficar todo ano plantava, né? Então só comia coisa boa, né? Vocês tinham vizinho, não? Ah, tinha, né? Tinha meus parentes, né? Meus tios, meus avôs. Tudo gente trabalhando no mesmo sistema que vocês. Era um bairro familiar. Familiar? Familiar. E você foi na escola, São Paulo? Eu estudei até a terceira série. Até a terceira série? Até a terceira série. Lá tinha até a terceira série, só depois aí não tinha mais... Tá certo. E como que era a casa de vocês? Era de tijolo ou era de pau? No começo era de madeira. As duas casas eram de madeira. De pau a pique? De madeira serrada mesmo. Lá tinha muita madeira. Madeira serrada mesmo, naquela serrinha de um ficar embaixo e outro em cima, né? Tem nome aquela serra, não? Eu não sei o nome que é. Eu sei que ficava um embaixo e outro em cima e ali... Você trabalhou naquilo, não? Eu naquela época eu era criança, pequena, né? Então levava café pra eles, levava uma água, ficava vendo eles trabalhar, né? E que madeira que eles cortavam? Na época eu trabalhava com muita canela, né? Canela, podia cortar? Só que lá meu avô era muito severo, né? Então ele deixava cortar só pro uso da propriedade. Por exemplo, se um neto, um genro quisesse fazer uma casa... Aí ele liberava para cortar, mas dizer assim, cortar para cortar zóio não. Não. Toda a vida ele foi muito rigoroso, né? Até que por... Só para o senhor ter uma ideia, lá o senhor chega lá e ainda nós tem ainda 50 pinheiros araucária muito grande, né? Daqueles que não dá para um homem abarcar. Então ele falou assim, não, só vai tirar o que nós vamos usar. Eu quero ver meus netos, meus tataranetos, toda a minha... As minhas últimas gerações comer pinhão da minha... E tá comendo. Tá comendo, tá lá. Tá lá ainda. Tá lá. Ele pensou muito bem, seu avô, hein? Que legal. Entendeu? Deixava cortar, certo? Mas um pinheiro que não dava pinhão, nunca deixou de dar um pedaço de terra para um neto fazer uma casa. Tá. Certo? Então era... Mas é só pro uso, não era pra vender, lucro, negativo. Né? Tá certo. Ele era um avô e a gente foi criado naquele sistema, né? E é bom, né? Mas você falou de carvão. Vocês faziam carvão também? Não, lá eu mexia com lavoura até meus 35 anos, certo? Você ficou lá até 35 anos? Até 35. Casou lá? Casei lá. Com essa esposa que você está hoje? Então, ela é de lá também? De lá também. Ela é meio família, meio prima, não? Ela é parente de longe, né? Parente de longe. Mas conta mais um pouquinho daquele tempo lá. Eu queria saber, vocês tinham banheiro em casa? No começo, eu vou falar a minha verdade pro senhor, não tinha. Não? Não tinha. Não tinha banheiro.
É, a luz elétrica, né, quando foi em casa, eu já estava com quase 17 para 18 anos. Antes era o quê? Querosene? Ah, eu usava fossa, querosene, né? Uhum. Aí depois, aí o pai estava meio doente, daí eu mandei fazer um banheiro para ele, né? Para ser mais fácil, para dar dentro banho dentro da casa nele. Ou fora da casa? Fora da casa. Ainda era fora da casa o banheiro? É. Mas da casa de madeira ainda? É, porque aí eu cuidava dele, para facilitar a vida dele, né? Tá certo. Você tem foto dessa época? Não tem? Eu tenho foto. Tem? Tenho foto, depois pouca vamos coisa. Mostrar... Que seja uma foto já é bom dessa casa aí. Eu tenho já é foto, legal. Mas da minha. Agora, você ficou até 35 anos. Por que você saiu de lá? Porque eu não mexia com lavoura, certo? E aí, eu mexia com lavoura. Quando era lavoura, feijão, milho, então não quebra ninguém. Agora eu comecei a mexer com lavoura de tomate. Tomate quebra. Em 96, nós perdemos tudo, né? Fiquei uma zero. Vocês queriam ganhar mais, né? É, fiquei uma zero. Daí eu comecei a mexer com tora, né? Cortar tora pra serraria. Nesses pinos, para serrar para caixa para tomate. Pinos de reflorestamento. É, de reflorestamento. Daí, aí comecei a mexer e aí pensei, isso aqui dá para nós sobreviver, vou largar a mão de lavoura, né? Que eu fiquei mais 2 anos plantando lavoura, tirava dinheiro da madeira e punhava na lavoura. Mas não retornava, né? Não retornava. Aí abandonei de tudo. Aí, então a madeira era garantida. É, então daí eu parei de tudo, né? Mas tem vontade, uma hora voltar a plantar, né? Bonito, né? Aqui você não planta? Não. Aqui não dá tempo, né? É seu aqui já? Não. Alugado. Você aluga o lugar, né? É, aqui é alugado. Aí não sobra tempo pra nada, né? E por que você escolheu São José dos Campos? Ó, é muito... A vida da gente é muito... Eu saí de lá, fui para Araçaíba, né? Que já é Apiaí, perto do Vale da Ribeira. Daí de Araçaíba, nós viemos aqui para São Miguel Arcanjo. E São Miguel Arcanjo, nós viemos aqui pro Cedo, aqui de Paraibuna. Sei. Mas era assim, gente que falava pra vocês que era bom, aí vocês vinha já com o serviço arrumado, certo? Ah, vocês iam de serviço. Vinha pra fazer... Pra firma. Pra cortar a tora pra serraria. Aí do Cedo, nós fomos, voltamos pra Salesópio. Fiquei 1 ano e 8 meses lá em Salesópio, só cortando pino. Lá que eu comecei a mexer com carvão. Com carvão. Que antes, o que acontecia? Se uma pessoa falasse em carvão pra mim, eu falava pra ele que... Porque o carvão tem que saber mexer. É melindroso o negócio. É melindroso, né? Carvão tem que saber mexer. Eu não queria saber de carvão, né? Então, você aprendeu, então? É, aí a Celesop, quando eu vi muita madeira perdendo, aproveitava a tora de 18 acima. Para baixo? De 18 abaixo é lixo. 18 o quê? Centímetros? 18 centímetros. Sei. Então daí começamos a aproveitar o que ia perder para carvão. Nossa. Então a matéria-prima estava de graça ali para então vocês. Daí eu fui aprendi a mexer com carvão. Você construiu o forno de tijolo? Construí forno, sei construir com forno de qualquer tipo de forno, certo? Tanto de tijolo como de barranco. Aqueles que cavam no barranco, cava no barranco. Ou faz aquelas forno caieira, né? Caieira eu não consigo fazer, nunca fiz. Caieira é mais difícil, né? Nunca fiz. Aí o que acontece? Aí comecei a mexer com carvão, aí eu tirava a tropa de serraria e a... Aí de lá eu terminei o serviço, né, que a hora que acabou a madeira, daí o rapaz que eu trabalhava para ele trouxe eu para São José. Ah. Daí que eu fui conhecer o lixão, meu Deus do céu. Lixão? É, onde a prefeitura jogava. Ah, lixão da madeira. Nossa. É muita sobra. Nossa, daí eu fiquei... Encantado. Nossa senhora, pensei, não vou sair mais daqui, né? Já me falaram que essa cidade aqui é a cidade do Tio Patinhas, porque tem dinheiro sobrando. O Nossa, povo tem um lixo muito rico, né? Hoje, carvão, o único problema é que nós não conseguimos liberação de forno para fazer, certo? Parei de fazer carvão porque eu não consigo liberação. Por causa do CETESB, né? Não, a CETESB até libera. O que que é? A prefeitura tem um projeto que não pode fazer carvão aqui, não sei porquê. Da cidade não pode? Não pode. Então eu parei por causa disso, mas eu tinha 40 fornos e trabalhava só com a madeira da prefeitura. Não. Aqui você começou? Aqui, nossa. Aí paguei muita conta, né? É. E dava serviço pra muita gente, né? Que trabalhava, porque às vezes a pessoa fala que carvão é trabalho escravo, né? Uhum. Saía uma pessoa... É porque suja muito, né? Saía umas pessoas que ele nunca trabalhou naquilo e não tem nem noção o que é trabalho escravo, né? Sim. Porque o carvão é um serviço... Na verdade é meio livre, porque você vai na hora que precisa só, né? O cara, às vezes ele fala uma coisa que... Não conhece. Ele não conhece. É, ele até fala besteira, né? Porque é um serviço que pode criança trabalhar que... Se eu abrir um forno e ele estiver fria, bem geladinho, uma criança aí de 12 anos, para ele ajudar o pai, é melhor ele estar ali ajudando o pai do que estar roubando, matando...
Apoiado, seu Antônio. O senhor entendeu? Isso vai entrar no vídeo, porque eu concordo com o senhor. Então, mil vezes, meus dois moleques me ajudaram desde pequeno. Nunca forcei eles em nada. Eles me ajudavam de acordo com que eles aguentavam. E eles aprenderam uma profissão. Ó, hoje, graças a Deus, para tudo lado que eles vão, eles são bem recebidos, tem serviço. E esses que ficam largados para a rua? Pois é, pelo que menos aprende? Estava com o senhor aí aprendendo. Eu não quero esmola, ir lá na pedir cesta básica, pedir esmola. O senhor está entendendo? É muito humilhante para uma pessoa que tem brilho na cara. O senhor está entendendo? Então, eu acho que os nossos prefeitos, os nossos governadores deveriam ver as pequenas pessoas que querem trabalhar. Quer trabalhar, não é pedir esmola. Ir lá pedir remédio. Chega lá pedir um remédio, não tem. A melhor coisa é ter o serviço. O senhor precisa comprar um remédio, ele vai lá e compra o remédio que ele precisa. Claro, dá dignidade, né? Então, eu acho que a vida é muito... Eu já passei muita dificuldade, certo? Mas a gente não... Eu não desanimo, né? Muito bem. Deixa eu ver o aproveitamento. Aí que coisa mais linda, né? Legal. Isso aqui é um IP amarelo de rua, certo? Então, nós usa aqui, tirar as pecinhas, fazer umas peças para decoração. Tem um IP amarelo. E como é que essa madeira chega aqui, seu Antônio? O senhor fica sabendo e... Não, não. Aí eu vou no lixão. Eu vou lá onde que eles... É no lixão. Eu vou lá onde que joga. Não é que joga. Onde eles põem essa madeira? Eu vejo quando tem um IP, um pau-ferro. O senhor conhece as madeiras, né? Eu conheço bastante. Só de olhar, né? Eu conheço. Isso aqui é uma pecinha muito bonita. O que, que o senhor faz com esse aqui mais comprido? Isso aqui é mais para decoração mesmo, daí a gente lixa bem lixadinho, né? Às vezes escreve alguma coisa aí que Não, escreveu ainda não... No pirógrafo não. Eu não escrevi ainda, mas se Deus quiser no futuro, nós vamos fazer isso, né? Tá vendo? O senhor tem... Ali o senhor tem... Aquela é uma seringueira ali? Não, aquilo ali é um ficus. É um ficus, né? Isso. Aquilo lá não presta para nada, né? Não, mas serve também. Serve? Você faz alguma coisa? Hoje dá para aproveitar para vários tipos de coisa, né? Ali mesmo vai virar uma floreira muito grande. Uma floreira. Uma floreira. Aí assim pode colocar terra dentro? Pode. Essa é uma floreira muito bonita, né? Você tem alguma floreira aí pra mostrar como que é, não? Tem, mas é pequena, certo? Mas pode ser, mas daí a gente tem ideia do que é. Deixa eu ver o que é uma floreira. Já foi? Deixa eu ver, isso aqui é uma floreira muito... É tudo de fixo, certo? Ah, essa aqui. Aqui se o senhor quiser plantar uma planta, o senhor planta. Ah, tá. É que aqui como tem criação, às vezes o cachorro vem e mexe, né? Mexe. Ah, mas já deu pra ter uma ideia como que é. Olha, aqui é uma floreira bonita. O senhor pode plantar vários tipos de planta, né? Certo? Só que nós não temos muito tempo assim, certo? Para fazer o paisagismo aqui, né? Então a gente tem que quase fazer um curso para ficar bom nisso, né? Aqui, ó, um pé de manjericão que é mais lindo, dá um toco porque ninguém dá nada para ele, certo? Mas olha que coisa mais gostosa. Tá lindo mesmo. E olha como que ele tá forte, né? Dá um aroma bom pro lugar, né? Aqui tem uma babosa, né? Que é um remedião, né? E você só conhece os remedinhos do mato também? Conheço um pouco. O que, que o senhor usa aqui normalmente na sua casa? Tem babosa, tem... Carqueja, que eu vi. Carquejo, tem losma. Losma. Tem hortelã. Você usa bem pro fígado, então, as coisas, né? Porque é amargo, né? É amargo. Aí tem... E lá na roça, desculpa interromper o senhor, lá na roça, lá no Paraná, no Vale do Ribeira, quando você ficava doente, fazia o quê? Tinha médico? Lá não. Eu fui no médico com 25 anos de idade. Lá foi só na base de raiz. Lá não tinha negócio de médico. Mas não. Que raiz? Que os pais conheciam, a avó conhecia? O pai conhecia, tinha um raizeiro lá que ele era bom, né? Então fazia, não sei se o senhor já conheceu que é remédio de miopatia. Então meu avô comprava, né? Daí quando uma pessoa ficava doente, daí ele ia lá, temperava a dosagem que precisava, né? Certo. E nós... Se virava com isso? Se virava com isso. Tinha benzedor, não? Tinha. Esse raizeiro era benzedor. Raizeiro era benzedor. Era benzedor. E as pessoas não acreditam, né? Tem uns que não, né? Mas Você já foi no benzedor, não? Nós fomos criados... Frequentando isso. Então, ficava uma criança doente e... Era... Ele benzia, né? Tá. E quando dizia mordida de cobra? Aranha. Tinha também um benzimento que eu vou falar uma coisa pro senhor, é coisa de doido. Pode contar. É coisa de doido, né? Que nem um dia que a aranha me mordeu, né? Daí eu fui numa senhora de idade lá que tinha quase uns 80, quase 90 anos, né? Daí eu falei pra ela que a aranha tinha me mordido, né? Eu falei assim, não, a aranha não mordeu, não. E eu falei, mas mordeu, você não mordeu, né? E ela fez uma simpatia, não saí da casa da mulher, senti mais dor nenhum, né? Tomei um copo d'água. Então, existe, não sei, é coisa de...
É um significado que Deus. É porque Deus dá o poder para as pessoas. Então muitas pessoas não acreditam, né? Eu acredito, né? Porque nós fomos criados na roça, nunca assim. Se tivesse de morrer, a cidade mais perto era 36 quilômetros, certo? 36 quilômetros. A cidade de terra. A cidade mais perto. É. Agora sou carcuda, 36 quilômetros. Nós andava 12 quilômetros para pegar o ônibus. Tinha dois ônibus por dia que ia para a coisa. Se a pessoa tiver de morrer. Já morria antes. Então é. Aqui nós estamos no paraíso. Só tem razão, viu? Não é mesmo? É, só tem razão. O senhor lembra a simpatia que ela fez, a reza? Não, não lembro. A planta que ela pegou, não foi nada. Lembro. A única coisa que ela mascou um fumo e põe no local. Mascou um fumo e põe. Ela mascou da boca dela e põe no local. Da boca dela e a única coisa. Só que ela era uma mulher, como ela era parteira. Então ela era uma parteira, então ela, no bairro lá não tinha negócio de mulher pra ganhar neném e ir no médico, não. Lá era. As parteiras que faziam parto, né? Certo. Eu mesmo fui nascido de parteira, né? De parteira. Aí você respeitava aquela ali como madrinha, né? Como mãe, né? Então era muito bom, né? Ô, São Antônio, vocês tiveram filho lá na roça ou não? Eu tive dois. E vocês casaram? Agora eu queria saber, porque geralmente, antigamente, os namoros eram muito rígido, né? É. Não pegava na mão, não sei o que. Não, o seu tempo, também foi assim, não? Tempo, eu nunca peguei na mão da patroa perto do pai dela, né? Porque a gente tinha consideração e respeito, né? É. Mas ele era mais liberado, né? Ele era um pouco mais liberado. Mas ele foi uma pessoa, um sogro que nunca me... É que a gente também sabia se comportar, né mesmo? Respeitar, né? Respeito, né? E o casamento de vocês foi lá mesmo? Foi lá mesmo. Teve padre, tudo? Teve, nossa. O padre foi lá? Fomos na igreja, na paróquia, né, da cidadinha que é Ribeirão Branco, né? Tá. Aí foi, nossa. Foi legal. Muito legal, muito bom, né? Fica de lembrança, né? Hoje eu digo que eu tô nervoso, eu pego as fotos do casamento, né? Que tem foto, é foto antiga, né? Mas é uma coisa que fica registrada pro resto da vida, né? Então eu quero ver essas fotos também. Fica registrado com o resto da vida. Não podemos esquecer, né? De ver essas fotos, Antônio. Então é coisa. E os filhos? Nasceu de parteira lá não, também? Não, daí já foi no médico, né? Aí vocês levaram lá. Já foi no médico. Já tava na mais época velha. Já não tinha mais parteira, né? Não tinha mais? Não, porque essa senhora mais de idade. Já tinha morrido. Não, até tava vivo, né? Só que ela já não tava aguentando mais, né? Vocês tinham lá festa, assim, tipo festa Santa Cruz? Lá na Folia de Reis. Lá fazia Folia de Reis, tinha. Tinha Folia de Rei, tem a Festa São Sebastião, que até hoje faz, né? Festa São Gonçalo tinha, não? Tinha também. Nossa, eu dancei muito da Romaria, né? Bateu muito pé lá. Ah, muito bom, né? De dois tipos, né? De dois tipos como, assim? É, porque tem muitos... de uma região para outra muda o sistema de com dançar, certeza. Né? Mas é muito bom, né? O senhor lembra como que batia o pé lá, como batia as palmas, ou não? Ah, lembro, né? Ah, lembra. Quer fazer aí? Não, né? não. Mas agora não sai. Mas a coisa, não sei muito, né? Muito bom. Tá, e alguém da sua família era folião, era assim, fazia... Eu tinha um tio que era, né? Uhum. Que tocava romaria, né? E tocava uma viola muito boa, né? Uhum. E meu tio, tinha outro tio que ele tinha uma devoção a São João, né? São João. Então todo ano ele fazia... Festa São João. Fazia festa de São João com candeia para ir pro rio meia-noite lavar a cabeça... Como que era isso? Coisa muito bonita, né? Ah, conte, São Antônio, porque isso é muito interessante. Porque o senhor descia aquela... a casa dele era no alto, né? Ah, isso era na véspera, né? Não, no dia de São João mesmo. No 24 mesmo. Tem que descer das 11h30 até meia-noite, tinha que descer pro rio para lavar a cabeça, né? Uhum. E daí descia tudo, candeia de cera, né? A minha tia fazia... No, aquela candeia, tinha já os panos certos, cera, e aí dava uma candeia para cada pessoa que estava ali. Ali juntava 200, 300 pessoas e 200, descia aquela coisa mais linda do mundo. Que bonito. Que coisa que tinha que voltar, mas não sei se volta mais, né? Olha, isso que o senhor está me falando, eu nunca ouvi falar. Coisa muito bonita. Será que eles não fazem isso não ainda? Não faz, mas lá acabou tudo. Acabou? Né? Acabou tudo. Mas e aí, quem mais? Ia todo mundo lavar a cabeça? Ia lá, meia-noite em ponto, descia, então tinha um tanque, né, onde que coisava, a devoção mesmo de São João, né? Tá, mas alguém lavava a cabeça ou não, a sua? Daí tinha umas pessoas que jogavam água na cabeça as e outro já rezando, né?
E a reza, se eu lembro, que era cantada, não era? Faz muito tempo isso, né? Mas era cantada a reza? Era cantado. Era cantado. Não vem nem um pedacinho na sua cabeça? Não tem. Não sobrou? É, São João Batista. É, tem umas partes, mas eu sou muito ruim para guardar. Canta uma parte que o senhor lembra, uma frase já tá bom. É, mas é muito difícil, né? Não vai sair. É, não vai sair. Mas era muito gostoso. Tá bom. Nossa, eu vou ficar perguntando essas coisas direto pro senhor. Porque o que acontece? Lá não existia lona, certo? Lá falava empalizado. Para fazer cobertura, para incomodar aquelas pessoas. Então chegava um dia antes da festa, apanhava a molecada e um senhor, uma pessoa mais de idade, cortando ramo, para fazer a cobertura com ramo, se chovesse não molhava, para agasalhar as pessoas e fazer os altar com bastante cipó. Lá existia um cipó São João, fazia os enfeites. Cipó São João que tem aquelas flores que parecem os dedos. Fazia os enfeites, daí punhava bastante, fazia aquelas bandeirinhas de coisa da roça, né? Mas o empalizado era só de mato? Só de mato, coisa de doido. E aguentava chuva, né? Aguentava chuva. Como era gostoso, né? Gente, que coisa bonita devia ser. Então, São Antônio, vida, eu tô emocionado com isso aí. Não, é eu que fico emocionado, já porque lembrar o passado é sofrer duas vezes, né? Porque às vezes a pessoa pensa que festa São João, São Pedro. Então essa é a tradição do lugar, né? E de Santo Antônio? Santo Antônio tinha, era casamenteiro, não era? Era, mas daí já era uma igreja, né? Isso aí era uma casa particular que fazia essas festas. A de São João era casa particular? Particular. No Santo Antônio era na igreja? Na igreja. Que abençoava os pãozinhos e tudo? Já a igreja era pequena, mas era uma igreja, né? Hoje é uma capela muito grande lá. Maior. E nesse bairro que o senhor nasceu, tinha uma capela? A família hoje construiu? Tinha a capela que, muitos anos atrás, deu uma peste lá que começou a morrer muito porco, né? E aí, o homem que era o dono do terreno, ele falou assim: se parar de morrer meus porcos, eu vou construir uma capela para São Sebastião. Ah, por isso que eles têm festa para São Sebastião. Aí lá fez a capela e, graças a Deus, aquela peste acabou, né? Tá. Ficou lá a igreja. Daí, a capela era de tijolo, não? É, de madeira. Tudo era madeira. Tudo madeira. Bairro inteiro era de madeira. Hoje tá e virando... a telha de madeira? Não, tinha muita cobertura com teia também, com madeira. Tirava aquelas lasquinhas e cobria. No facão vocês tiravam? Tirava muita, mas a igreja era de teia, né? Já era dessas teias francesas, né? Já era telha francesa. Mas meu avô ia cobrir um mijolo, né? Mijolo não podia ser coberto com teia, né? Porque na hora que ele bate, ele treme o chão. A vibra. Então era sapé. Daí era teinha, era... Vocês chamavam talbilha? Talbilha não? Aí fazia até de tábua. De tábua? De tábua. Não chamava talbilha, não? Não, era a gente falava tabuinha, né? Tabuinha. Lá falava tabuinha, né? Que lá, ia lá, cortava as tabuinhas, né? Era um negócio que daí era com prego, né? Daí podia o mijolo bater. Ah, bater que não afetava. Não afetava. Que legal. Vamos dar uma paradinha que esse caminhão tá passando? Vamos tomar um cafezinho? Vamos lá então, Santo Antônio. Aí o senhor apresenta sua esposa também. Como que é o nome dela? Helena. Dona Helena. Legal. Só que aqui é bem simples, pra você ver a nossa churrasqueira. A churrasqueira? Que legal. Muito simples, né? Olha. Muito bom. Do que é feito isso aqui, Santo Antônio? Isso aí é uma roda de velha de caminhão, né? Legal, gostei dela. E a grelha dela, cadê? Ah, tô vendo. Legal. É a nossa churrasqueira. Uma vida é muito boa. Ou se só o senhor saber levar ela, né? Só saber levar, né, Santo Antônio? Então, as crises que tem, a gente vence, né? Vence, não tem... Não pode desanimar e nem mexer com coisa errada, né? Então, trabalhar certo, né? Que a gente mexia com carvão era meio errado, não tinha documentação. Mas não é tanto por causa da gente, né? A gente queria trabalhar certo, né? Mas é... Para legalizar era complicado, não era? É difícil, às vezes não tem dinheiro suficiente, né? Tá bom. É mesmo? Vamos tomar um cafezinho? Vamos, com licença. Dona Helena tá aí, não? Oi. Dona Helena, posso filmar a senhora ou não? Pode. Pode? Já se arrumou? Não arrumei nada. Então, bom dia, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, tô filmando sua casinha, bonita. Ah, tô filmando? Gostosa ela, viu? Nossa senhora, barraco. Só não sei se esse telhado de Eternite deve ser meio quente quando bate o sol aqui, né? É. Ficou frio, é frio. Ó, o pilãozão meu aqui. Ó, o pilãozão? Esse aqui é o nosso pilão. Vocês usam o pilão pra quê?
Lá faz a nossa paçoca. A paçoca de carne ou de amendoim? Paçoca de carne, amendoim. Ah, vocês fazem as duas? Ah, faço. Oh, beleza. E a de carne é com carne de porco ou é com carne de vaca? Eu faço com carne de vaca, faço com carne de boi. É, carne de porco. De porco também. É, faz. Eu gosto mais de porco, né? E vocês não tem porco aqui não, não né? Tem, não dá tem. Tempo de ficar cuidando dessas coisas, né? Porque é meio corrido, né? Tá certo. Ô, dona Helena, eu fiquei sabendo do seu Antônio que a senhora ajuda ele também? Ajuda. É? Que lixo pra ele, né? É, a senhora lixa? É. Ele vai cortando as peças, eu vou lixando. Desde o começo a senhora fazia isso ou não? Ah, tem que aprender, né? É. Nos começos com os tios tava aí, até que eles não deixavam muito, mas depois que saíram tudo, né? Os filhos foram pra onde, dona Helena? Então, o Leandro trabalha de motorista, né? Ele mora aqui ainda ou não? Não, ele mora aqui pertinho. Tá agora certo. Tem outro filho que mora aqui, mas só que é mecânico de moto, né? Tá certo. Ah, por isso que eu vi umas motos ali desmontadas. É, tá tem certo. Uma piscininha de moto dele ali. Aham. E como é que é ajudar o seu Antônio? É um serviço gostoso ou é um serviço meio... É, gostoso. Porque tem um pó, né? Eu já acostumei. Já acostumou? Já. Faz acho uns 4, 5 anos já que nós trabalhamos nisso, né? Ah, a senhora é nascida no mesmo local do seu Antônio? É. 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 Ele falou que é meio parente longe, né? É longe. É. É do mesmo lugar dele lá. E o pai e a mãe seus era lavrador também, a mesma coisa? É a mesma coisa. E a senhora pegou na enxada de pequena também? Eu peguei muito pouco, porque eu era caçula, né? Ah, daí eu escapei mais. Foi pra escola, então? É que eram as mais velhas, que pegava mais, né? Mais velha pegava mais. Quando eu comecei a trabalhar mesmo, meu pai com a minha mãe já era bem mais... Ah. Tava quase se aposentando, aí tava mais sossegado, né? Aí as irmãs mais velhas que pegava, né? É, daí depois foi saindo tudo, né? Eu esqueci de perguntar pro seu Antônio, e sapato? Vocês tinham sapato, não? Desde criança, não? É, nós tínhamos chinelinho, sapatinho lá, né? É, porque em muitos lugares aí a turma andava descalço, até 10, 20 anos tava descalço. Só botava o sapato pra casar, pra ir na cidade, sabe como? Vocês não, vocês não, tinham sapato. No meu tempo tinha. Tinha, né? Mesmo a minha mãe com meu pai dava. Tá. E o seu Antônio, tinha sapato, seu Antônio? Ah, eu fui apanhar uma botina no pé pra trabalhar com 15 anos, né? Que, ah lá. Não, mas antes era chinelo. É, não usava chinelo, né? Usava o quê? Andava meio descalção, né? Ah, então o seu Antônio andou descalço, lá. Ele pegou essa aí, na descalça. É, mas era bom, né? Sim. Bom, o senhor sabe que pisar na terra é um remédio, né? Com certeza. É, às vezes as pessoas pensam que prejudica, né? É, a pessoa que é acostumada a andar descalço, ele anda, ele, não dá pra andar no meio de um asfalto, né? Que daí é quente demais, né? É. Mas por que o senhor acha que botar o pé na terra é bom, Santana? Ah, é bom, né? Mas quem, pra... alguém falou pro senhor ou o senhor que sentiu isso não, aí? Não, só pra você ter uma experiência, porque que as pessoas, as crianças naquela época não ficavam nem doentes, né? Era criado no meio do barro, né? Uhum. O senhor via que a criança ali, tudo chuva de terra. E senhor, era difícil chover uma criança doente, né? Não tinha problema, né? Porque a natureza, o que acontece? O senhor põe o pé na terra, a terra é uma coisa, ela é abençoada. O senhor entra no meio do mato, o senhor cavoca e faz um tipo numa cama lá, o senhor dorme nela tranquilo. Uhum. Então a terra é... É mãe. É a mãe. É. Hoje por que a natureza está tão difícil? O senhor vê essas necessidades grandes, vê enchente, vê um punhado de coisa, porque é só asfalto, é uma caloria miserável que o senhor não aguenta nem ficar dentro da chuva. O senhor chega no meio do mato e é fresquinho. Uhum. Vocês sempre moraram na roça então? Ah, eu morei até meus 30. Eu sempre, até hoje eu vivo no. Perto mais, da zona rural, né? Mais no mato do que assim, zona rural, né? Acho que o que nós comíamos, acho que era. Mesmo não sabendo que era bom para aquilo, né? Então acho que é isso que não. Que não ajudou, né? Vocês ficarem com saúde. Eu né? nunca fiz exame, né? Não sei se tem diabetes, não, né? Ah. Mas me sinto bem, né? Você se sente bem, né? Me sinto bem. Mas vocês usam algum remédio que vocês usavam antigamente ainda? O seu Antônio falou alguns. Eu queria saber se a senhora usa ainda algum chá, alguma planta, alguma simpatia. Alguma coisa daqueles tempos que era que vocês moravam lá no Vale do Ribeira. Ah, sempre que nós usamos assim, quando nós comemos alguma coisa que passa mal, é bordo, né? Usa bordo? É. É, então o fígado de vocês é que é a parte mais sensível, né? Uhum. Esse aqui é mesmo. É. Esse aqui mesmo, conforme a coisa que ele come, já faz mal. Já vai pro bordo. Eu também. O meu remédio é bordo e carqueja. Né? E muito bom o carqueja. É bom. Muito bom. Deixa eu ver aqui, o bordinho aqui, ó. Certo? Ah, você já bota no copinho aí? Deixa aí, na hora que quiser tomar. Não, mas esse aqui é o boldo, né? É boldo. Ah, é aquele boldinho pequenininho, né? Com a folhinha. É da
aquele que tá lá, ali fora plantado. Eu conheço, é que ele é aquele lá, você joga assim o um galinho, ele vai, vai saindo só. É, hortelã tem muito remédio bom, né? É aquela maçania, né? Que não é conhecido por maçania. Hoje é. Camomila. Fala camomila. Camomila, né? Né? Isso. É um remédio muito bom pra criança, né? E música, na parte de música, vocês não são de cantar e tocar nada? Não. Não. Nem no trabalho vocês não cantavam nada? Você não lembra? Não, não cantava. E ele falou que tinha festa em São Gonçalo lá, você não lembra dessa não? São Gonçalo também não? Isso aí, mas a família dele? A família dele, lá no bairro dele, né? Na minha lá quase não tinha. Quase não tinha. Vocês tinham catira lá? Catira esse, tinha. Esse meu tio, ele... Catireiro. Ele até fez um... Tem uma época que ele fez uma... Ele formou um grupo. Uhum. E aí a cidade de Ribeirão Branco, o padroeiro lá é Senhor Bom Jesus. Uhum. Daí fizeram a romaria lá dos divinos. Sim. É, vai reunir todas as pessoas do bairro, todos os bairros reuniram em Ribeirão Branco. Então uhum. Daí ele formou um grupo para fazer dança de catira. Dança de catira. É. Vocês estão novos ainda, mas eu vou fazer uma pergunta que eu faço para os velhos. Daqui para frente, os filhos já são criados, seus, né? Tá tudo grande já, né? É, o que vocês esperam da vida? O que vocês têm como sonho de realização ainda que vocês querem conquistar na vida de vocês? Pode ser material, espiritual, qualquer coisa assim. Ainda, se Deus quiser, ainda quero comprar um terreninho para mim morar no que é meu, né? Aqui, né? Uhum. Certo? Se Deus quiser, ainda quero colocar, arrumar um lugar que dê para fazer uma casa para mim, para meus dois filhos, né? Certo. Esse é uma coisa que o senhor deseja. Mas no resto tá tudo... Tudo nos conforme? É, eu já estou feliz da vida, né? Uhum. Hoje, se eu morresse hoje, eu morri feliz, né? Porque tem muita coisa que a gente não aprende, não sabia, né? Que era uma pessoa da roça que só sabia plantar, certo? E foi mudando, né? Mudando de lavoura, fui mexer para cortar torba para serraria, de torba para serraria, virei para mexer com carvão. Uhum. E hoje, deixa eu ver, a gente faz essas mesas, que é a coisa mais gostosa que tem, né? A gente vê que as pessoas sentam. Você sente, a gente sente um prazer muito grande na hora que entrega a mesa, que as pessoas ficam tudo felizes. É muito gratificante, nem tanto prazer por causa do dinheiro, mas é o prazer da pessoa. Tá servindo. Tá servindo. Às vezes a gente tem alguma falha, né? Porque o ser humano ele nunca é perfeito, né? Mas por o gosto da gente era deixar todos os meus clientes felizes. Uhum. O senhor entendeu? Então hoje eu me sinto feliz, né? As pessoas veem o trabalho, a gente reconhece. Uhum. Já tive muitas oportunidades, né? Já conheci até dentro da Embraer. Imagina mesmo chamar uma pessoa do mato, entrar dentro da Embraer, eles dão uma atenção que nem deram pra mim lá. Uhum. É uma emoção muito grande, né? Uma pessoa que não tem estudo nenhum, né? Então sem palavra, né? Tá certo. É coisa muito boa. Deixa eu perguntar pra Dona Helena agora. E a senhora, Dona Helena, qual que é o seu sonho ainda de realizar alguma coisa nessa vida? É o mesmo que ele falou, né? É a terra de vocês. É. Uhum. Se Deus quiser, só né, consegue, porque né? O resto, né? Vocês têm religião? Vocês frequentam alguma igreja? Eu frequento pouco a igreja, né? Mas sou católico. Católico, né? Tá. Não tenho nada contra outras igrejas, né? Aí eu não precisava nem ter perguntado ali, né? Porque vocês têm uma Nossa Senhora Aparecida ali, né? Mas não tenho nada contra outra religião. Pelo contrário, eu... Uhum. Eu, se for preciso frequentar, eu frequento, né? Contanto que a pessoa... Se chamarem o senhor para algum ritual, alguma tenho, coisa? Uhum. Assim, não tenho preconceito que a gente foi... As pessoas que trabalhavam com a gente, tinha a pessoa que era da cristã. Então era uma pessoa muito boa também, né? Não é, uhum. Né? A religião não foi nada, né? Quem manda é a pessoa, né? Uhum. Muito bem, seu Antônio, concordo com o senhor. Quem manda é a pessoa, né? É isso mesmo. Eu tenho um pastor que quando falo nele me arrepia, né? E é pastor, eu sou católico. Uhum. Né? Mas a gente vê a fé da pessoa, vê a sinceridade da pessoa. O senhor entendeu? Então é coisa que o ser humano, às vezes, ele critica outra religião, né? Mas ele não conhece a pessoa, né? Então nós temos que conhecer as pessoas, né? Tem muita gente boa, né? São José, supramente, é um lugar que eu devo muito a São José, porque ele é um lugar abençoado, né? É um lugar que me... Nossa... me dou bem. Acolheu o senhor bem. Então, o São Antônio, o senhor falou uma coisa que eu acho muito importante. É importante a gente conhecer as pessoas. Por trás das aparências e além dos nossos preconceitos, né? Às vezes a pessoa nem julga uma pessoa errado, né?
É que nem aqui mesmo, quando eu entrei aqui, eu endividei, fiquei devendo muito, né? Passei muita crise, né? Então muitas pessoas julgavam, né? Pô, o cara é caloteiro. Mas ele não sabe a situação da pessoa, né? Que uhum. Quebrar e falir, qualquer um fala, né? Precisa ver a intenção dele, né? O que ele tava passando naquele momento, né? Então às vezes eu acho que... Hoje, para mim cobrar uma pessoa que deve para mim, eu penso duas vezes. Eu pergunto se ele está precisando de ajuda. Uhum. É que nem o governo, ele financia uma lavoura para o lavrador, certo? É. Ele financia, tudo bem. Ele financia, o cara vai lá, tira o dinheiro do banco e planta. Mas que garantia que o lavrador tem? De chegar na hora de vender a mercadoria, se não tem preço, o terreno dele fica empenhorado lá. Ou se dá uma tragédia no tempo, assim, né? Dá um contratempo qualquer, ele deu tudo que ele tem em garantia lá no banco. É. Aí acontece, ele vai perder o terreno, a terra que ele tinha, vai perder. Tá certo. Ele vai tirar a terra de uma pessoa que está trabalhando para pagar. Uhum. Então eu acho que o lavrador tinha que ter mais... Respeito, né? Mais respeito, mais... Por ele, né? Por ele. O senhor tem razão. Eu quero ver qual é a pessoa da cidade que vai ficar sem as pessoas da roça, sem o lavrador. Ô, São Antônio, tudo que o senhor está falando assim, é por isso que eu faço esses vídeos que eu faço. É em respeito à pessoa humana, é em respeito ao pessoal da roça e para as pessoas da cidade poderem ver o valor que tem essas pessoas. Quem são vocês? Ele não pode ter dinheiro no bolso. Eu quero ver se ele vai comer o dinheiro. Ele vai precisar de dinheiro para comprar um arroz, um feijão, uma carne. Mas se o coitado do lavrador lá, que está lá sofrendo lá na roça lá, que já aconteceu comigo de perder vários tipos de coisa, de vender para pagar conta de banco, né? Que a gente investia para plantar a lavoura. Uhum. Aí chegava na hora, vender uma caixa de tomate por 50 centavos, quem que vai pagar conta? Não paga nada, né? Quem que vai pagar conta? Uma caixa de tomate por 25 quilos. Uhum. E esse eu não preciso mentir. Você viveu isso, eu né? Eu vivi isso, né? É. Eu sei, eu senti na pele. Perder lavoura de abobrinha. Nossa! É tão difícil, né? Só que a gente é acostumado a sofrer, o lavrador é acostumado a sofrer. Por isso que eu mudei de profissão, né? Tá. Mas pro meu gosto era estar mexendo com a terra. Uhum. Nossa, arar a terra com burro. Você arava com burro? Arava a terra com burro. Deixa eu preparar a terra, plantar um feijão. Deixa eu ver uma lavoura de feijão formado. Quando ela está florando, aquilo não tem... Só que a alegria do lavrador é a hora que ele está formando a lavoura, que está bonito, né? Uhum. Chega na hora de vender, não tem... Não tem preço, né? Não tem preço, né? Agora está melhorando um pouco, né? Mas na época nossa era meio difícil, né? Gente, eu vou tomar uma água então. Porque o seu Antônio só fala coisa interessante e eu não quero parar de gravar. Tem que gravar, porque isso aí que o senhor já está falando já é o pão de novo. Como é que é vocês cresceram unidos? Ah, meu avô fez a família crescer unido, né? Então se matasse um porco... Repartia um pedaço para cada um. Uhum. E aí a hora que aquele matasse um porco também, repartia com o vizinho. Então era se manter, precisava de geladeira, não tinha geladeira mesmo, né? Carne de lata? Carne de lata, né? É. Carne de lata, daí fazia um biscoito junto, né? Fornalha. Uhum. Fazia sabão, não? Fazia sabão de cinza sabão mesmo. Sabão de cinza. De cinza. Mas mesmo. Era daqueles que botava um pouco de soda ou não botava não. nada? Eu punhava um pouco de soda, mas usava muito a adequada. Cinza. A cinza do fogão para fazer a adequada, né? É. E daí eu punhava lá e ali ficava mexendo, até sair o sabão de cinza mesmo, né? Uhum. Esse eu ajudei a fazer. Ajudou a fazer? Esse eu ajudei a fazer. Mas diz que não pode ficar criançado em roda ali. Não pode, falar arto. Falar arto, não pode, né? Desanda mesmo? Ah, desanda, né? Daí tinha que fazer as pessoas, né? Coisa é complicada, né? E fazia azeite de mamona também, não? Fazia, meu avô fazia azeite de mamona, né? Pra mexer com os couro dele, né? Ah, porque fazia cabresto. Uhum. Ah, ele fazia? Cabresto, assim, pra tento, pra fazer cangaia. Uhum. Então tinha que ter o azeite de mamona pra esses tipos de coisa, né? Pra amolecer, pra amolecer. Mas meu avô, ele fazia esteira. De taboa? De piri, né? Piri? Piri. Piri é diferente de taboa? Diferente. É. Porque a taboa, ela é um material muito macio. Uhum. E o piri não, o piri é um material diferente, né? Ele é outro material. Mas ele dá na água também, não? Na água. Já me falaram dele, mas eu não conheço. O piri é a melhor coisa que tem, é melhor que a taboa. Atura mais tempo que a taboa? Atura mais que a taboa e mais gostosa pro senhor dormir nele, né? É mais macio? É mais macio. É outro material.
Sei. Por aqui eu nunca vi pedir, mas lá tem. Lá pro seu lado deve ter ainda, né? Tinha, né? É, mas é um material muito bom. Então ele já tinha o lugar dele. Ele cuidava do capão de piri, né? Porque ele só fazia esteira, né? Pra vender. E vocês faziam farinha de mandioca? Fazia, não, fazia farinha de milho. De milho? Não, é. De mandioca não. Não, de mandioca não. Nossa região lá era mais milho. Era milho. Por isso que tinha o monjolo lá. O mijolo, que era pra família usar. Era, aí quem comandava o mijolo era meu avô. Uhum. Hoje a mãe pode usar. Hoje é a minha tia. Cada dia era um da família que podia usar. Seu avô então era que nem o prefeito ali. Ele era o chefe. Era o chefão, né? Era o chefe. Não era ignorante, mas ele apanhava a ordem, né? Uhum. Porque senão vira bagunça, né? Com certeza, é. Não é mesmo? É. Então tem que ter uma pessoa pra dar ordem, né? É. Se precisasse arrumar o mangueirão, que tinha um mangueirão muito grande, dá pra criar porco. Você tirava leite? Não, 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 não tinha leite, lá só leite de cabrito. Ah, leite de cabrito? Leite de cabrito. De cabra, né? É, lá só de cabra. É. Porque... Fazia queijo também, não? Não, não, não. Não. Porque a nossa região lá não era bom pra gado, né? Não era? Não, não. Mas o que que era? Muita mata lá, não? Lá é um lugar muito frio, né? É frio lá, é? Lá é um lugar muito frio. Hoje mudou muito, né? E úmido também, devia e ser. E úmido, né? Porque lá tem muita mata, né? É, dava pinhão, né? É, lá é muito mato, né? Então, é... Pagado, agora o cabrito ele se vira. Se vira em qualquer lugar, come casca de árvore. Come. Então aí aproveitava muito o leite de cabra, né? Uhum. Carne, certo. Porco. E ele fazia, nós fazia a cerca, né, em roda, né? Não é que fazia. Cada. Vocês falavam mangueira de porco? É, mangueira. Lá tinha o pai, tinha um. O outro tio meu, que era Zé Brasília, que chamava, né? Uhum. O outro Arbino, né? Então reunia quatro pessoas da casa, e aí aquelas casas quatro, tinha que tirar duas pessoas para fazer a reforma na cerca. Uhum. Então era ele que comandava. Ah, porque o passo era de todo mundo. Tu usava tudo junto, era uma comunidade. Comunidade. É, era muito bom. Vocês faziam mutirão para construir as casas ou não? É, não, a casa não fazia mutirão, mas se precisasse um ajudar o outro... Ajudava. Ajudava. Vocês faziam mutirão para alguma coisa lá? Fazia mutirão para carpir uma roça, carpir feijão. Uhum. Mas daí fazia um mutirão mesmo, daí era de graça. É, aí dava serviço. Era um sábado, trabalhava o dia inteiro, e daí de noite era fazer um forrozão. Fazia um forrozão. É. Mas durante o mutirão cantava alguma coisa? Não, não, cantava? Não. Era só de noite mesmo. Era daí, só de noite que tinha um rastapé. É, daí tinha um rastapé. Que tipo de música que era? Ah, lá era música caipira mesmo, né? Sanfonona velha, daquelas antigas, né? Aham. Uhum. E tinha mutirão até pra barrer a casa, né? Uhum. Se eu fosse fazer uma casa de barro e não tinha pessoa pra... Eu ia construir uma casa de barro, certo? Aí eu reunia lá 8, 10, 15 pessoas e fazia casa pra pessoa. Daí era coberto de sapé. Sapé? Sapé. Tinha sapé lá então? É, tinha e tem hoje, até hoje, né? Até hoje não, porque os lugares que tinha sapé aqui pra nossa região, o braquear invadiu tudo, né? A casa da minha irmã mesmo era a casa de sapé, ela durou 15 anos, né? 15 anos, 15 anos a cobertura. Né? Mas também te acendia o fogão de lenha todo dia, né? Todo dia, fogão a lenha. Isso barra, ajuda, né? Barrava com barro branco, né? Barro branco. Fogãozinho a lenha, uhum. Tudo com barrinho branco. Era gostoso, né? Só tem muita saudade, não tem, Santo Antônio? Se eu falar pro senhor que eu tenho, né? É. Mas não volta mais, né? Não importa, mas a gente pode as coisas de antigamente, a gente pode fazer ainda, né? Pode. Hoje ainda tem muita coisa que... É que nem pilão mesmo. Quem dizia que eu ia fazer pilão, né? É. Mas usava pilão, né? Esse seu de que madeira que é, Santo? Isso é um IP. Nossa, fazer pilão de IP é toda a vida inteira, então. Eu trabalho com bastante IP. Uhum. É. Muito IP. Então, se alguém encomendar, o senhor faz? Faço, nossa. Eu posso botar esse seu número de telefone, pode, então, pode. Que o senhor tem? Só que o que acontece? Para mim, fazer um pilão de IP, de uma madeira boa, eu garimpo essa madeira. Certo? Eu não sei como é que eu posso falar, certo? Mas eu tenho que chegar onde está a prefeitura cortando, tudo liberado, para mim ver se tem madeira disponível que eu posso pegar aqui para fazer um pilão. Ah, então tem que ver a oportunidade da época, assim. Então eu não posso... garantir a hora que eu vou ter o pilão. Uhum. Eu dependo de madeira que cai e que a prefeitura corta. Que a prefeitura corta, certo? A maioria das coisas que eu faço aqui é tudo madeira de rua, de rua. Que a prefeitura corta. Uhum. Agora, se causo um orquídeo proibido, aí eu tenho que parar de mexer, né? É,
Ou é, senão vai ter que fazer com outras madeiras. É, porque daí eu não vou ter material bom, né? Que nem porque eucalipto não presta, racha muito, né? Racha, né? Papilão não presta. Papilão não presta, né? Papilão tem que ser o IP, um abacate, dá... Cajarana, cedro. É, esse é mais difícil, né? É mais difícil de achar, né? Abacate dá? Abacate dá, manga dá. Santa Bárbara dá, não? Não, Santa Bárbara racha. Racha também. Racha. Manga dá? Manga dá. Pilão de mangueira, gente. Olha só. Manga dá. Azeitona, pé de azeitona dá. Mas a azeitona você fala aquele que é roxa? É. Aquela que é o... É. Como é que chama? Jambolão. Não, azeitona mesmo. Cês... Pé de azeitona mesmo. Pé de oliveira. De oliveira? É. Mas onde você acha pé de oliveira dessa grossura? É difícil. É difícil, mas eu já consegui na rua. Na rua? É. Algum português que trouxe lá de Portugal? Já fiz. Eu já achei no lixão e trouxe e fiz o pilão. Uhum. Então, dentro de São José, o senhor encontra madeira de tudo quanto é espécie. Uhum. O senhor encontra canela, encontra guatambu. Guatambu? É, encontra. Mas que plantar na rua, assim, alguém plantou? Encontra no lixão. Ah, no lixão. No lixão o senhor encontra. Achei muita madeira também que eu não sabia o nome, trouxe pra cá e deu material bom, né? Deu. Canela sassafrás. O senhor achou sassafrás? Tem pedaço dela ainda? Não tem mais. Porque aquilo é um cheiro maravilhoso, então, né? Então tem muita coisa que... Porque no seu lado do Vale do Ribeira tinha muito, não tem, tinha? Não, tem ainda, né? Tem. Lá tem bastante, né? Mas tem a parte do meu avô lá tem um terreno de 48 arqueires. Eita. Nesses 48 arqueires, se tiver 8 limpo, o resto é tudo mato. Tudo mato. E deve ter muita coisa lá, hein? Nossa senhora. Ela tem árvore que o senhor não... Não tira porque não tem acesso também para sair, né? Uhum. E lá tem muita... Vocês caçavam lá, não? Não, não. Eu nunca caçaram? Nunca fui de caçar. Mas a turma caçava? Meu pai não era caçador, meu avô também não era. Então você não pegou, gente. Então nós... Você falar que nem arma nós não... Não tinha? Meu pai tinha uma espingarda velha lá de carregar para a boca. Uhum. E lá ficava lá para espantar algum gavião só. Mas dizer que caçador não... Nem mexer com passarinho, né? Nós era... Da paz. É, da paz. Tinha muito canarinho, mas comia junto no mangueiro de porco. Canário, né? Da terra. Canário da terra, vinha comer lá, mas ninguém... Uhum. Ninguém se interessava por aquilo, certo? É, e jacu tinha? Tinha, só que achava bonito ver sorto, né? Mas eles não estorvavam a não, lavoura? Não, não, não atrapalha, não. Maritaca, nada não, disso? Não, não, não. O único que atrapalhava muito lá, quando atacava, era a coati. O coati. É, o coati às vezes atrapalhava. As roças de milho? As roças de milho. Daí tinha que espantar ele, né? Ah. Aí espantava, pegava uns espantar lá e... Funcionava isso? Funcionava. E às vezes comia um pedaço, né? Um pedaço comia, né? Comia, né? Mas nós nunca fomos, porque é da natureza, né? É. Ô, Santônia, já que nós estamos falando da roça de novo, né? Nós voltamos para a roça. História de assombração, tinha assombração lá? Eu nunca vi. Você nunca viu? Eu nunca vi, mas tem. Nunca viu, mas tem. Tem. Dona Helena já viu ou não? Ouvi falar só. Só viu falar, mas ver nunca viu. Não. Mas que história que você conhece de lá? Ei, negócio de assombração, eu falei uma coisa pro senhor, não dá pra brincar com a natureza. O homem, se ele brincar e ele abusar, ele tá ralado, né? Porque eu não... Eu era, acho que nem nascido tinha. E quando a minha avó, que era pai do meu pai, que ela estava vindo para morrer, que eu não cheguei a conhecer, não era da minha época, né? Que ela morreu bem primeiro que eu, aí tinha um senhor do bairro lá que veio buscar ela, porque quando a pessoa ficava bem ruim, então unia todas as pessoas para juntar ali para esperar a pessoa morrer. Fazia reza. Fazia reza, pessoa de idade. Aí veio o Límpio, né, que era compadre da minha mãe, veio para pegar a mãe e o resto dos fios, né, que eram os irmãos meu pai velho, né, para ir para um bairro vizinho que chama Os Bava, né. Aí o que acontece? Enfiou o cavalo, que lá não tinha outra condução, era cavalo, mas como o pai tinha pouco cavalo, era um só, né, então enfiava o cavalo e punhava um forro na garupa do cavalo, e punhava um maior no meio, um no colo e dois na garupa, na traseira, para levar a criançada. Aí quando atravessou, saiu do bairro da Varginha, que era um bairro chamado Varginha, e começou a subir dos Bava, não sei se você já ouviu falar em garupeiro. Não, o que é isso? Garupeiro é um negócio que pula na garupa do cavalo, ele cria um peso de uns 100 quilos, 200 quilos, o cavalo não aguenta andar. Uhum. E esse Límpio era rezador.
E aí o bicho rezava e rezava, e o cavalo não andava. E o negócio foi ficando tarde, né? Foi atrasando. Foi atrasando, e o cavalo não andava, né? Aí quando deu 10 horas, 10 e meia, quando foi 11 horas, ele falou pra mãe, vamos tirar o arreio do cavalo e vamos chegar a pé. Empacou mesmo. Empacou, não ia, né? É. Aí sortou o cavalo, né? O cavalo virou galopeando pra trás, né? Pra trás? Pra trás, voltou na galope, né? É. Aí chegaram a pé, aí tinha um senhor chamado, como é que é o nome dele? Começou a tirar sarro dele lá, o cara, né? Ah, vocês são um porcaião mesmo, não existe essas coisas, né? Não existe, não tem. E ele namorava uma menina no bairro da Varginha, né? No outro domingo ele desceu a cavalo, né? No outro domingo desceu a cavalo na casa do namorado e saiu ali para as 8 horas da noite, né? Quando ele começa a subir a subida dos babas, ele andando para a estrada e o cavaleiro andando para a beira, né? O outro cavalo acompanhando ele para o meio do mato, né? Aí quando chegou lá em cima, lá tem 3 encruzilhadas, né? Essas coisas que eu tô falando, se causa o cara duvidar, eu levo e tenho onde mostrar. Tem 3 encruzilhadas. Quando chegou perto daquelas 3 encruzilhadas, um montão de fogo. Aquela fogueira muito grande, né? E o cavalo não queria passar. E ele carcanhando na nozeria do cavalo para passar, né? E aquela fogueira miserável, né? Daí passou, aí o cavalo desembestou, né? Chegou no bairro, né? Tirou a rede do cavalo, dormiu. Outro dia cedinho ele pegou o cavalo e voltou ali para ver se tinha sinal de fogo. Chegou lá, não tinha sinal de fogo nenhum. Não tinha fogo nenhum. Ele nunca mais abusou. Não abusou, né? É. Então a pessoa não pode duvidar, né? Eu não duvido, né? E não pode abusar, né? Que coisa assusta nego, né? É. Eu já vi nego ficar perdido no mato, né? Isso aconteceu comigo, né? Nós fomos pescar do rio na beira, da passei na onde plantava, não dava 100 metros. Nós ficamos 3 horas no meio do mato sem poder sair. O senhor pegava assim, vamos sair aqui. 100 metros é muito perto. E quando nós vimos, estava no mesmo lugar. O senhor sabe que ia ficar rodeando e não conseguir sair? Já aconteceu comigo isso também. Já aconteceu. No caminho que eu conhecia. Eu falava, mas não é possível. Eu voltei pro mesmo lugar que eu tava. Então eu tô mentindo? É doido, hein? É, tá. Mas quem que faz isso aí? Ah. Tem nome? Alguma entidade que faz isso? Não, vou falar bem a verdade, senhor. Negócio é meio complicado, né? A pessoa quando morre diz que não faz nada pra ninguém, né? Mas não sei, esse é um motivo que é difícil de explicar, né? Aí tem, né? Que tem, né? Ah, tem, eu não abuso, né? Eu nunca vi, mas sei que tem. Ah, eu não abuso, né? Eu tenho, porque eu já vi, né? Passar mar, né? O meu bisavô mesmo, ele, quando ele deu pra fé, ele tava com o cavalo e o cargueiro, que na época guardava compra no cargueiro, né, buraca, né? Uhum. Quando ele ia passando a 7 curvas lá, quando ele deu pra fé, ele tava lá no meio do buraco, né? Deu um pé do vento nele, quando ele viu, ele tava lá no meio do buraco, né? E aí ele foi, ia com um rosário, um crucifixo pro peito, cara católico, cara religioso. Aí quando ele viu, ele tava lá no buraco, ele teve que sair de lá todo dia cedo, né? Então, a pessoa não... Eu nunca abusei, né? Eu respeito, né? Já bebi água até em cruz, né? Porque na nossa região lá, às vezes, eu já cheguei a andar muito longe a pé, né? Uhum. Então, às vezes, dava sede, lugar que já tinha já até matado gente na beira d'água, né? Então, com aquela sede que tava, o nego chega, bebe água, né? Mas não presta beber água perto de Santa Cruz? Não, é que sempre em cruz é lugar meio assombrado, né? Ah, tá. Uhum. Certo? A cruz sempre é meio assombrado, né? Uhum. Porque lá é sempre quando morre uma pessoa, né? Daí põe uma cruz, né? Põe uma cruz, E às vezes fica assombrado, né? Vamos lá, Santo Antônio, me conta aí o que o senhor faz aqui. Vou mostrar para o senhor uma mesa que eu fiz de uma madeira de ipê.
o pé de pau ferro. Esse aqui é um IP branco, certo? Gente, olha o tamanho do IP, né? É um IP branco, deve ter mais ou menos, calculo, mais ou menos uns 100 anos, uma árvore dessa, né? Ah, por aí, né? É, pra chegar nesse tamanho. E ele era irregular assim mesmo? É irregular mesmo. Já sim. Era assim mesmo. Esse aqui é um pinus de rua também, que foi madeira de reaproveitamento. Uhum. E as pernas são de pau ferro, você falou? Aqui, esse aqui é sibipiruna. Sibipiruna. Esse aqui é o encosto de sibipiruna. É uma madeira muito boa, né? Uhum. Esse aqui é pau ferro. Ah, o pau ferro é o da mesa. Esse aqui é pau ferro, que eu junto as peças, as madeiras que eu acho que é boa e combina mais a cor, né? Sim, e também tem que ver a resistência dela, né? Resistência, né? Trabalho com muita resistência. Uhum. Aqui é um angico de rua. Angico. Angico tem muitos tipos de angico, não tem? Aqui é um angico branco, certo? Angico branco. Esse da espreguiçadeira já é um angico vermelho. Um angico vermelho. O vermelho é para ser mais forte que o branco. Os dois é bom. Os dois é bom? Os dois é bom. É uma madeira macia. E isso aí, o senhor faz tudo encomenda ou é porque deu no jeito que o senhor está fazendo? Como que é? A espreguiçadeira eu queria fazer assim para deixar um modelo para mim poder... Para o pessoal ver. Poder ver. Esse aqui é um pinheiro local, que é difícil de... Às vezes caiu uma árvore, tinha uma história que caiu. Mas o senhor emendou, né? Emendei. Trabalho com duas pranchas. Uhum. Esse aqui é um calipe de rua. Ó, esse aqui é um calipe de rua. Os pés também é madeira de rua. Uhum. Isso aqui é um chapéu de praia, que é um sombreiro, né? O chapéu de praia dá madeira boa? Dá, óbvio que é coisa mais linda. É bonita ela mesmo, olha a cor dela. Uma madeira macia, resistente. Bonita mesmo. Olha o tamanho dessa mesa que tá aí atrás, Antônio. Que é aquilo? Isso aí é uma mesa de eucalipto preto. Eucalipto preto? Nunca ouvi falar desse nome para eucalipto. Uns conhecem por eucalipto cheiroso. Ah, é o Citeodoro, será? É o Citeodoro. Ah, esse eu falo preto. Não, a madeira é bonita, agora é duro pra caramba isso aqui, duro. Não é? É duro. Pesado deve ser, pesado. Né? Pesado. Você quer entrar aqui, não? Ó, esse aqui é um pé de alecrim brabo de rua. Ó. Eu não sei o que é alecrim brabo. Isso aqui é uma árvore, chama alecrim brabo de rua. Uhum. Gostei desse banquinho aí. Esse baleiro aqui, ó. O que você fala isso? Baleiro? Isso aqui é baleiro, né? Pra fazer enfeite pra festa. Ah, pra botar na festa de casamento, botar aqueles doces, né? Aquelas coisas, entendi. Esse aqui é uma peça de uma caixa vermelha, muito antiga, né? O senhor sabe o nome de todos ou o senhor foi aprendendo? Quase todos, né? Uhum. Esse aqui é um pedacinho de pé. Uhum. Esse aqui é pau ferro. Esse aqui é um pau ferro. Uhum. Isso aqui é tábua de carne? Isso aqui é uma tábua de carne, né? Eu já deixo meio preparado, tá entendendo? Ô, São Antônio, eu tô precisando de uma tábua de carne, mas é mais convencional, mais quadradinha. Você tem aí, né? Tem. Então eu quero ver depois, que eu tô precisando. Tá. Isso aqui é uma peça que nós usamos assim pra pôr... A pessoa pode usar pra pôr uma panela em cima. Sim, descanso, certo? De mesa, né? Uma tabuinha pra fazer tempero. Ah, pequenininha, é. Isso aqui é o trabalho nosso, né? Vê um pedaço de madeira e já pensa no que vai fazer. No que vai fazer, né? Tá vendo? E aqui tem uma peça de caça vermelha também, né? É uma madeira bonita, né? É bonita. Nossa, ela tem esse desenho. Tem esse desenho. Branco e vermelho. É lindo isso. Faço esses banquinhos que é um aproveitamento muito bom. Que é uns banquinhos que eu só aproveito o resto de madeira, né? Uhum. Mas é bastante resistente. E o senhor não pensou de fazer sem esses parafusos de metal, fazer com pino de madeira? O que acontece? Alguém já pediu pro senhor ou não? Um pino de madeira, o que acontece? Daí é um serviço mais demorado. É mais demorado, né? Fica mais caro também. Mais caro, daí é difícil a gente vender, né? Tá. Mas isso aqui é um pau-ferro também, ó. Ó. Esse aqui é um pau-ferro, esse aqui é o encosto dele, esse daqui. Ah, tá chamando. Ah, não. Pode sair por aí mesmo, viu? Aí, isso aqui é uma sibipiruna. Nossa, que linda essa sibipiruna. Esse aqui só acha só na rua. Só na rua, né? Só na rua. Agora, aqui na parte da frente também ela tem esse desenho, né? Muito bonito. Que coisa mais linda. Linda essa... mesmo. Ô, que tem madeira aqui, hein? Eu tenho bastante madeira, só certo? Se diverte com isso aqui, né? Aqui eu faço bastante coisa, né? Aqui, ó. Ó, aqui parece lixo, né? Mas aqui tá secando. Tá secando uns pedacinhos de pau? Isso aqui eu uso pra fazer cadeirinha, né? Ah... Você tá aí deixando secar. Deixa ela aí, que nem aquilo ali vai virar tudo cadeirinha, peça. Pelo barulho é madeira boa isso aí, né? Isso aqui é sibipiruna.
É sibipiruna? É, esse aqui é sibipiruna. Esse aqui é angico. Olha, gostei daqui, essa parte aqui tá bonita, viu? Aqui é sibipiruna. Eu vou filmar aqui. Aí tá cheio de pó, sabe por quê? Por quê? Porque vem muito pó e aí tem uma coisa aí que eu redico, né? Porque tem perola rosa, né? Ah, então só deixa aí, não mexe. Eu redico, né? Só quer usar só numa ocasião especial. É. Quando eu quero fazer um balanço bom. Peroba roça eu pego de madeiramento de casa. É. Que desmoncha. Ah, essas. Ó, aqui é madeira antiga, certo? Uhum. Aqui é uma peça que tem mais de 100 anos, né? E aqui tem, ó, pilãozão mais diferente. Oi, que pilão maluco esse, gente? Esse é um pilão diferente, né? Ô, São Antônio, esse pilão tá muito bonito. E aí? Eu vou falar pro senhor, isso aí é uma obra de arte. É que o senhor tem que aproveitar tudo que a madeira oferece pro senhor. Esse pilão, isso aqui é pra colocar alguma coisa embaixo? Não, isso aqui já tinha um buraco natural, certo? Ah. Daí a pessoa que encomendou esse pilão pediu pra deixar. Pediu pra deixar, ah, bom. Certo? É gente de bom gosto isso aí, eu acho. Um IP. Uau. Peça difícil de fazer. Aqui tá meus assentos de banco, ó. Tô vendo ali. Já deixo tudo meio preparado. E aquelas tábuas ali grandona que o senhor já tirou em tábua? E o que acontece? Eu pego as toras, tiro na motosserra. Tira na motosserra. Tiro na motosserra, daí deixo ela aqui pra secar. Mas isso tudo você tirou na motosserra, essa tabona? É, tira na motosserra. Ah, olha só. Aqui tem O senhor tem o braço bom então, hein? Não, eu tenho uma pessoa que vem fazer esse tipo de serviço, né? O senhor encomenda pra ele. É, não, ele vem, tira, eu trago as toras. Traz as toras e o senhor chama ele. É. Esse aqui mesmo é um chapéu de praga. Uhum. Isso é das árvores que caem, né? Árvore de rua. Ó, Deus ajude que continue se eu conseguindo arrumar essas madeiras, viu? É. Não, sempre. Não, isso aqui é uma pé de seringueira. Ó, bonito isso, hein? É. Tem a espessura que ela é. Certo? E tem madeira pra tudo canto aí, lá pra trás também. É que o que acontece? Eu quando tem assim, as pessoas assim, tem madeira. A única coisa que eu quero é madeira com licença, certo? Eu não gosto de trabalhar com madeira sem licença. Não... Mas isso aí só tem nota dessas madeiras? Não tenho nota, mas é madeira que tem origem, né? Ah, que o senhor sabe de onde veio. Eu sei de onde veio. Só não quer trabalhar com coisa que foi clandestina, não, não, né? Não, não, não. Não prefiro não. Não, tá certo. É. Mesmo que ninguém cobre do senhor, você tá trabalhando com uma coisa errada, né? Eu prefiro trabalhar e deitar na cama com a cabeça... Dormir bem, né? É, isso aqui tá é um angico. Certo? Uhum. Muito bom. É. Já gostei de ver essas coisas aqui. É. É meio bagunçado, né? Não, mas é normal. É. Meu pai falava que lugar muito arrumado é lugar que sinal que a pessoa não trabalha. É, vai pro chover. Isso aqui é tudo madeira de rua. Isso aqui é um pau-ferro. Cedrinho. É, pinheiro, pinheiro canadense. Ó, isso aqui é coisa chique. Olha, o que, que é isso aí? É angico. Isso aqui é manga. O senhor olha já sabe. Ah, conheço pela casca, né? Pela casca, tá certo. Pela casca, pela cor da madeira. Uhum. Certo? Posso subir aqui em cima? Pode. É que faz muitos anos que mexe com isso aí, né? Esse zoom que tá torto aqui, essa branca, o senhor vai usar pra quê? Fazer encosto de banco. Encosto de banco. É. Ô, Santório, eu vou falar uma coisa pro senhor. O senhor já deu uma ótima entrevista e se o senhor quiser trabalhar agora e mostrar o seu trabalho... Ah. Assim, o senhor fazendo algum tipo de serviço, tá. Pra mim já tá bom. Tá bom? Tá. Tá maravilhoso. O senhor fala muito bem. Gostei. Fala, não tem estudo. Por isso mesmo. a escola da vida é a melhor que tem. É verdade, né? Não é? É, não tem estudo. Eu falo isso pro povo. As crianças não sabem o que fazer. Eu falo assim, vai trabalhar, vai viver a vida, que você ganha mais do que ficar indo na escola. O que o senhor vai fazer agora, vamos? Eu acho que a Ana vai abrir aquela... Essa é bonita também aqui, hein? Eu vou montar uma mesinha pro senhor ver. Monta a mesinha, vamos lá. Vou montar a mesinha pro senhor ver. O senhor já tem elas já cortadas, mais ou menos, né? Eu vou montar uma mesinha pro senhor ver. Thank you.
Isso aqui é o tampo da mesa. É o tampo, então. Eu vou perguntar para o senhor. Por que que o senhor resolveu deixar as curvaturas da madeira em vez de fazer esquadrejado? Porque meus clientes gostam tudo da... aproveitar todo o detalhe da madeira, porque a natureza... quero ver qual é a máquina que faz o desenho que a natureza faz. Não existe. É uma peça única, né? Uhum. Acho que pode fazer uma mesa dessa aqui. Vou tentar fazer uma outra igual, não consigo. É uma peça única. Uhum. Então por isso que eu gosto de deixar todos os detalhes que tem a madeira que ela oferece. Tá certo. Quanto mais torta, mais bonito fica. Concordo com o senhor. Aí quando um cliente quer uma madeira reta, nós faz, mas é difícil, né? É mais difícil. Em 4 anos nós fizemos 2 mesas retas. Certo? O resto é tudo do jeito que a natureza fez. Os clientes meus gostam da coisa natural. Legal, legal. Fica muito bom. Quanto mais torto, mais bonito. Gostei de saber. Tá. Agora os pés têm que ser retos. Os pés retos. Os pés têm que ser retos. Mas dá pra fazer com o pé torto também, né? Mas daí já... é mais difícil, né? É. Antônio, quanto você vende uma mesa dessa aí? Isso aí é uma mesa de 1,20m, na média de R$250. Uhum. Só a mesinha, né? Tá certo. E daí com os banquinhos em torno dos 400, mais ou menos. Com os banquinhos. É. Os banquinhos redondos? Não, banquinho compridinho, que fica bom pra ela, né? Ah, banquinho encaixado com. Não, assim, banquinho. Banquinho comprido. Dois comprido. É, dois comprido. Fica bom dela. Mesmo, fica bom mesmo. É. Fica bonito. Ô seu Antônio, que tipo de gente que vem comprar aqui essas coisas? Falar bem a verdade pro senhor, aqui vem gente de todo quanto é. Vem. Todo tipo? Todo tipo. Graças a Deus tem uma clientela muito boa. Tem móveis para tudo quanto é lado. Nos 4 cantos da cidade de São José, às vezes para alguma cidade fora. Uhum. Porque um vai indicando para outro, né? Sei. Não é questão de. A gente não faz propaganda, mas a própria propaganda é o cliente. É o freguês que comprou. Né? Uhum. Indica, muita indicação. E se eu vendo só o produto acabado ou para a pessoa montar em casa também? Eu vendo que... também, se a pessoa quiser um material, eu vendo para ele acabar, né? Uhum. Cada um tem um gosto, né? Uhum. Então a gente não pode ir contra o gosto da pessoa de maneira nenhuma, né? Porque se o cara tem o prazer dele montar, só que eu considero o cara que não vai, às vezes tudo vai do gosto, né? Uhum. É que nem um dia o cara pegou, comprou um toco para fazer o pilão, né? Daí ele ficou uma semana lá, daí ele acabou trazendo toco aqui para mim fazer o pilão, né? Então a vida tá certo. É muito interessante, né? Ô, seu Antônio, quando o senhor termina uma mesa dessa aí, o que, que o senhor sente? Ah, muito prazer, né? Olha que coisa chique, né? Eu sabia que anda a fazer carvão, né? Olha que beleza, né? Trabalhando com a mulher do lado ainda, quantas né? Quantas pessoas não vai sentar aí pra comer, né? O senhor pensa nisso? Penso. Quantos anos vai durar uma mesa dessa? Depois que eu morrer que vai ficar história, né? O senhor tá entendendo? Uma mesa essa aqui, para não aguentar nada, ela aguenta mais 10 anos, 20 anos. Para não aguentar nada, pra né? Não aguentar nada. Se o cara cuidar bem, cuidadinho, ela uhum. é uma eternidade, né? Uhum. O senhor está entendendo? Uma seringueira quase de 200 anos, né? Seringueira, né? É. Não é árvore assim, a árvore... Não é nobre, boa. Mas é... É, mas é uma madeira firme, né? Que interessante, eu não conhecia isso. É uma madeira boa. Ô, São Antônio, eu gostei muito de conversar com o senhor. É. Eu gostei da sua conversa. A gente, apreciei seu trabalho. A gente é simples, né? É. Mas é fala de coração, né?